Maripara ku hopi di no skontrin kantenang ta ku pidi erunyong akina by the way sa afu pepi erunyong panang etauta necesario panang por a ripiti mane etauta mane un campaña di 2009 full di novo e nan mi atende ku durante gobernación di mea hopi cosa mai malo gobernación tauta immoral e lo tauta injusto hopi nada aprovechar de momento a trobe pa tira hopi lodo rio partido movimento eleitoral de pueblo mientras que rapport que nana tabisa hopi tambe de propria governação de AVP presidente Pion Chis que ribaje e rapport aqui ta duna tambe algum ideia nan como po melhorar então vou me pora reparar claramente com maioria de parlamentares de AVP a queda pegar de atiramente lodo então na nova iwak mas leu que nos porrasse para melhorar a situação. Segundo Landa, segundo eu disse, é o rapport que nanta papia te explica com a cultura de governação tá na Aruba e não tem um color político. Se nós quer quebrar que cultura, maneira que te descrevi no rapport, anteora nos mese as coisas grande, nos mese toma passo nan grande. Por isso está queira dry, tem lodo, um tá tira lodo, tira lodo, tira lodo, por não tem nenhum caminho. Anto, para e tiramente lodo, ei, me abingo uma proposição. E me avisa que mirando com ex-governante na Cotamap, ainda, ministra, ex-ministra, nenhum tem nada de esconder, nenhum não tem medo de lo qual agora está se dilante. É mais, veio de 6 meses que chega na conclusão que não está agora exonerar. Não está a mim também, me também lê um par de passagens que veio de 6 meses avisa. Botahaya, por exemplo, acaba de ter uma acusação que o CIMAP lotou também de injustiça, então seguro você acorda, é tipo de acusação aí. Veio de 6, página 22, avisa. Feitelijk zijn er echter geen aanwijzingen dat de regering van de MEP het OM verhinderde in deze jaren onderzoek te doen naar leden van die regering. Zulk onderzoek vond overigens ook plaats. Kemen, weo de seite mesa, mi no pora haya. Ningún indicación, ma haya hobby rumor. Pero mi no pora compro ba nada ku e gobierno di MEP, ta otas troba ministerio público pa investigar e propio gobierno di MEP. E a investigação aqui a toma lugar também. Começar aqui tal qual que veio de seita bisa, para o que está trata é assunto de Ministério Público. Para o que está trata é hecho que veio de seita bisa, não se haja roupa rumor. Não se chega, não se vem investigar, não se topa com mais roupa rumor mesmo. Então, tem a conclusão, me lesa aqui no papiamento, porque eu tenho um parte resumo no papiamento, também, página 297, está para. Basar riba informação disponível, não está possível em algum caso não específico, para chegar na conclusão se a mensagem não aqui está verdade, sim ou não. Para isso, esse é um outro tipo de investigação que é necessário. Por exemplo, uma investigação policial. Esse é um outro passagem que tem. Me avisava tocante de juramento de edifício, página 151. Na visa, hier kunnen wij op basis van de beschikbare gegevens geen uitspraak doen. En de suggestie dat ook andere MEP-gelieerde bedrijven panden verhuren aan het land, kunnen wij evenmin controleren. Ik ben, wat we weten, dat mensen hier naar conclusies komen. Kom je nog voor een jager naar conclusies? Je moet nog voor controleren, zeer te kosten.